Vitel. Nota 10. Grande show dia 4 de junho no pavilhão da Cidadela, pela primeira vez em Angola. Ainda com as participações de Fat Joe, Lil Kim, DJ Scratch, Anselmo Ralph, Zona 5, Big Nelo, Pérola, Nico e Valder Ananás. Apresentação especial de Paul G. 10 artistas top no show Unitel, nota 10. Não perca! Produção Step. Unitel, o próximo mais próximo. Eu quero ver qual é.